Primeiramente, eu gostaria de deixar uma palavra que se encontra em 2 Coríntios, capítulo 12, versículo 2. Conheço um homem em Cristo que há 14 anos. Se no corpo ou fora do corpo eu não sei, Deus o sabe. Foi arrebatado ao terceiro céu. E sei que o tal homem, se no corpo ou fora do corpo eu não sei, Deus o sabe, foi arrebatado ao paraíso e ouviu palavras inefáveis. Que o homem não é lícito falar. Podeis assentar os irmãos, irmãos, das pela misericórdia de Deus que eu tenha esse privilégio, como eu disse ao pastor Renato. O Senhor, ele tinha um plano em seu livro de me arrebatar. E eu vou falar de um jeito que eu entendo. Não tenho tanta facilidade com a palavra, na verdade. Eu quero me apresentar. O meu nome é Sara e eu tenho 18 anos. Irmãos, o que eu tenho para falar não é fácil. Mesmo que o inimigo venha me atacar, mas eu vou falar. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Em 14 de abril deste ano, foi a primeira vez que eu pisei nessa igreja. Em 14 de abril, Deus revelou algo ao pastor, que Deus levantaria alguém nesse ministério e essa irmã seria arrebatada. E quando eu cheguei em casa, antes de dormir, minha avó me dizia: será que você vai ser essa irmã arrebatada? E eu dizia: se essa for a vontade do Senhor. E antes de dormir, eu me ajoelhei e clamei ao Senhor. E eu comecei a ver coisas sobrenaturais, e nunca aconteceu isso na minha vida. E eu vi um anjo na minha frente, e ele estava todo de branco. E ele olhava para mim e sorria. Eu não vi o seu rosto, mas ele falava uma língua estranha. Teve uma grande festa na igreja e no final do culto, o Senhor revelou algo ao irmão evangelista, Silvano Loja, dizendo que eu seria arrebatada. O irmão evangelista, a pedido do pastor Renato, pediu que orasse por mim e lançando a sua mão sobre mim, quando ele colocou a mão sobre a minha cabeça, eu vi uma luz que veio desse lado. E essa luz era tão forte que eu caí no chão. E o irmão Renato disse que sobre a minha cabeça ele viu um braço tão grande, tão formoso, e era forte. E ele, esticando seu braço, agarrou na minha mão e me puxou. Então eu saí do meu corpo, aleluia, e na mesma direção que veio aquela luz. E eu saí com meu Senhor. Mas algo aconteceu que o Senhor soltou as minhas mãos. E quando eu olhei para cima, ele estendia os seus braços assim, abertos. Eu não conseguia ver o seu rosto, mas ele tinha uma coroa tão linda que brilhava. Ele tinha um cinturão cruzado no peito e dizia assim: Rei dos reis, Senhor dos senhores, glória a Deus, aleluia. Eu vi o Senhor estendendo seus braços e de repente eu escutei. Era um riso de alegria. E eu olhava e eram milhares de almas, milhares de almas. E elas subiam ao céu, todas de branco. E era tão lindo, era mais branco do que essa roupa que eu estou usando agora. E eu dizia: Senhor, não solte a minha mão. Eu não estava entendendo aquele mistério, mas depois eu entendi. O Senhor estava me mostrando o arrebatamento futuro. A minha alma chegou no lugar e foi tão rápido. Muito rápido. Passamos por um caminho muito lindo, coberto de ouro, assim como diz na palavra, todo de ouro. O ambiente tinha detalhes de luz e eu via brancos, brancos nos detalhes. E esse lugar brilhava. Eu estava tão alegre que eu queria gritar, queria cantar. Eu queria chorar, porque esse lugar era tão perfeito, perfeito na formosura, perfeito na glória. Aleluia, Jesus. E quando eu vi esse lugar tão formoso, então senti que alguém pegou na minha mão. E quando eu olhei, era a mão de Jesus. Eu olhei e era o Senhor Jesus. Eu vi o buraco das feridas. Aleluia. E eu tentava olhar para o seu rosto, mas eu não podia ver, porque algo cobria, que brilhava, brilhava. A sua vestimenta era tão resplandecente,
As suas sandálias eram feitas de ouro. Era uma sandália de couro, mas tinha. Era pontilhada de ouro. Era muito lindo de ver, eu não sei explicar. Mas era tão formoso. Esse lugar era tão formoso que por isso é o paraíso. A glória era impressionante. A glória que eu nunca senti aqui. Essa glória não se sente aqui na terra como lá se sente. Então, o Senhor tomou minha mão e fomos caminhando por esse caminho lindo. Esse caminho lindo tinha anjos de um lado, anjos do outro. Milhões, milhares de anjos. E a fila dos anjos era muito perfeita. Eles tinham a mesma estatura, o mesmo rosto. Eles eram iguais. Eles tinham cinturões, vestimentas largas e as mesmas sandálias. E nós caminhamos por esse lugar, seguimos caminhando. E você sabe por que que os anjos estavam assim? Irmãos, a vinda de Jesus está muito próxima. A volta de Jesus está para acontecer. Aleluias! Esses anjos estão preparados para levar a igreja do Senhor. Aleluias! Seguimos caminhando. E eu escutava algo. Eu escutava algo como um relâmpago, como o ruído do mar. Eu não sei explicar. De repente saiu um fogo. E eu não sabia o que era. E a única coisa que eu fiz foi me humilhar diante dele, porque o fogo queimava. E de repente, e de onde saiu esse fogo? Chamou por meu nome e me disse: Sara. O lugar retumbou e essa voz disse: Sara. Sara, eu disse, eis-me aqui, Senhor. E eu percebi que era o Deus Todo-Poderoso, o Pai do nosso Senhor Jesus. E ele pegou pela minha mão e me apresentou. Jesus pegou pela minha mão e me apresentou o seu Pai. Então ele estendeu os braços com a coroa e tirou novamente. Estendeu os braços com a coroa e tirou novamente. Quando eu ia colocar, ele tirou. E passou alguns segundos e ele estendeu novamente a sua mão com a coroa. Então, ele me coroou. Irmãos, Jesus, ele vai levar a sua igreja, a sua noiva, e ele vai apresentá-la ao seu Pai, e ele vai coroar você, ele vai coroar a sua igreja. Isso foi uma confirmação. Por isso que a palavra do Senhor disse: se não seguirmos os caminhos de Jesus, não veremos a Deus. Não veremos o Pai. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por Ele. Quantos aqui querem receber a coroa da vida? Quantos querem receber a coroa do Senhor? Diga amém. Então vamos cumprir a palavra do Senhor. Quando Ele colocou em mim aquela coroa, Jesus abriu novamente a minha mão. E, irmãos, o Senhor não me mostrou todo o paraíso, porque a festa das bodas já está preparada. Mas ele não me deixou ver porque é uma surpresa. Eu não pude ver porque vai ser uma surpresa. Só me foi mostrado o futuro arrebatamento que vai acontecer. Vai acontecer a qualquer momento. Nós não sabemos quando, mas vai acontecer a qualquer momento. E de repente eu vi um redemoinho negro. Era negro, horrível. E eu comecei a escutar pranto. Eu escutei vozes desesperadas. Mas eu não podia ver, então eu abracei o Senhor. Eu abracei forte o Senhor, porque eu não queria ver esse lugar. E eu havia fechado os olhos, mas o Senhor me disse: abre, abre os seus olhos. Abre os olhos, filha minha, disse o Senhor. E eu não queria abrir, irmãos, porque eu estava escutando milhares de almas em desespero. E o que me impressionou é que eu vi um arco-íris em volta. Nós entramos por dentro desse arco-íris. E esse lugar era como uma caverna. As paredes desse lugar pareciam como a terra queimada, algo negro. Saía mãos acenando desse lugar. Eu não sei o que era isso, mas das paredes saíam mãos e braços, fazendo assim. E dessas paredes saía um fogo, se assim, percorrendo, como se fosse um redemoinho. Eu não entendo, eu não sei explicar bem.
Esse fogo era tão diferente. O primeiro tormento que eu vi foi um rio de fogo. Eu vi jovens, eu vi adolescentes. Eu vi meninos atormentados, sofrendo. Os demônios tinham uma lança com a qual eles atormentavam as almas. E assim eu via as almas sendo atormentadas. Eu via as almas no meio daquele fogo, queimadas, despedaçadas. Tinha almas de várias idades, homens e mulheres, que eles dançavam nesse lugar. Eles ficavam sobre os sapatos de uns 20 centímetros e eles tinham que dançar sobre esses sapatos. Eles dançavam, choravam, pediam socorro. E os demônios zombavam deles. Tinha muitos artistas de filmes que eu via, Pânico na Floresta. Esse foi o filme que eu mais assisti, Pânico na Floresta. Dia e noite, eles tinham que dançar, dia e noite sem parar. E ele disse para mim: "Eu vou te mostrar essas almas que morreram na tragédia do Brasil. Na tragédia de Santa Maria. Eu não sei por que razão o Senhor me mostrou isso. O Senhor me mostrou o que aconteceu, o que passou e como eles estão." E essa informação que ele me deu, que mais de 200 pessoas faleceram. Eles estavam na discoteca no Brasil, em Santa Maria. O Senhor me mostrou essas pessoas. E o Senhor me disse... Ele disse: "Eu te mostro isso, filha minha, porque você já escutou essa notícia. E eu te mostro essas almas. Elas estão atormentadas, pedindo socorro, misericórdia." Aleluia, Jesus. E eu disse: "Senhor, eu não quero mais ver isso, eu não quero mais ver nada disso." Mas o Senhor disse: "É necessário que você veja para que você conte ao povo." E caía milhares de almas nesse lugar. E os demônios corriam de um lado para o outro, parecendo cigarras. Eles riam, riam, riam dessas almas. Pegavam elas com as lanças. Eles tinham diferentes armas. E eu pesquisei informações sobre essas armas e eu encontrei. E todas as armas que estão aqui nesse mundo são criadas pelos demônios. E eu tenho que dizer isso. Que quando o Senhor falou que eu ia ser arrebatado, eu disse que eu queria ver meu tio. E o Senhor me levou nesse lugar, onde estavam todos os bêbados, os mentirosos. E eu vi meu tio nesse lugar. E ele levava o copo à boca e caía pedaço dos seus lábios. Eu vi que caía pedaço dos seus lábios e o Senhor me disse: "Eles pensam nesse lugar que é cerveja, mas na verdade é ácido." E queimava tudo. Caminhamos mais por esse caminho e haviam diferentes portas nesse lugar sujo, horrível. Uma terra negra parece queimada. Não sei explicar essa terra como é. Esse povo saindo, brotando. Vamos caminhando e o Senhor me disse: "Agora eu te mostrarei o que são paixões carnais." Eu quero ler mais uma porção da Bíblia que se encontra em Gálatas 5,16. Digo, porém, andai em espírito. E não cumprireis a concupiscência da carne, porque a carne milita contra o espírito contra a carne, e eles se opõem entre si, para que não façais o que quereis, mas se sois guiados pelo espírito, não estáis debaixo da lei, porque as obras da carne são manifestas, as quais são adultério, fornicação, impureza, lascívia, idolatria, feitiçaria, inimizades, porfias, emulações, iras, pelejas, dissensões, heresias, invejas, homicídios, bebedices, glutonarias e coisas semelhantes a essas, acerca das quais vos declaro, como antes vos disse, que os que cometem tais coisas não herdarão o reino dos céus." Irmão, algumas pessoas dizem que pecado é só mentira, fornicação ou matar. Somente, não é verdade? Mas, irmãos, os pecados são muitos. E esses pecados que são citados aqui estão na palavra do Senhor. O Senhor me disse: "Eu vou te mostrar o que são paixões carnais." Fomos a um lugar que parecia uma discoteca. E havia muitos espinhos nesse lugar. Havia muitos cravos, se escutava música nesse lugar. E era música eletrônica.
de diferentes tipos que iam mudando. Vocês conhecem a música mundana, não é verdade? Lá eles escutavam música mundana. E nesse lugar havia multidões de almas dançando sem parar, e deviam dançar sobre esses espinhos. Porém, tinha algo em seus pés. Esses sapatos tinham forma de uma pata de cabra e eram muito altos, e eles tinham que caminhar em cima deles. Não tinha calcanhar, e eles tinham que dançar sobre aquilo. E por mais que eles choravam, gritavam, pediam socorro, os demônios zombando deles, tinham forma de diferentes artistas de filmes. Mas o que eu mais vi foi o. Eles riam dessas almas e eles tinham que dançar dia e noite. E se parassem, já era. Esses demônios corriam até essas almas. E o Senhor me mostrou as pessoas que morreram no desastre de Santa Maria. E o Senhor me mostrou porque eu tive essa informação de que mais de 200 pessoas faleceram nessa discoteca no Brasil. E o Senhor me mostrou. E o Senhor disse: eu te mostro isso porque eu sei que vocês. Quando eu fui tirar um documento, ele era o secretário. E eu escutei que ele se salvou e ele tinha marcos. Ele tinha marcas nos seus braços. E quando eu escutei essa notícia, eu nunca tinha buscado informação sobre o caso. Minha mãe sabe porque eu lhe contei. Minha mãe foi comigo nesse dia e esse senhor me contou essa história e não me cobrou por aquele documento. O senhor me disse. Ele me mostrou isso e realmente o senhor vê tudo. E nesse momento, eu estava preparando meu documento para a faculdade. E o senhor disse: eu te mostro isso, filha minha, porque você já escutou falar dessa notícia. E eu vi essa. E tudo que o senhor me mostrou, irmãos, eu falei. Você que ouviu esse testemunho até aqui, se você ainda não teve um encontro com o Senhor Jesus Cristo, quer fazer isso agora. Faça essa oração comigo e repita as minhas palavras. Diga assim: Pai Celestial, eu creio que Jesus Cristo morreu e ressuscitou o terceiro dia. Receba Jesus como meu único e suficiente Salvador. Perdoa os meus pecados, em nome de Jesus. Amém. Você que fez essa oração comigo, você agora é um filho e filha de Deus. Procure uma igreja evangélica mais próxima da sua casa, para que você possa ouvir mais da palavra de Deus. Leia bastante a Bíblia. Shalom Adonai.